Should have kissed you there. I should have held your face. I should have watched those eyes instead of running plays. I should have called you out. I should have said your name. I should have turned around. I should have looked again. Vinícius, Vanusa, ao longo de todo o período de namoro, desse conhecimento de vocês, desse amor, porque esse é um matrimônio onde vocês se tornam uma só carne. Serão a partir da bênção, a partir do consentimento, que é o momento central do matrimônio, uma só carne. I could have been redeemed for every second chance that changed its mind on me. I should have spoken up. I should have proudly claimed that all my head's to blame for all my heart's mistakes. But all casamento de vocês tenha o foco em Jesus Cristo e que através da palavra de Deus vocês alimentem o matrimônio de vocês. Uma salva de palmas para o novo casal.